Vai lá falar com eles. Por que eu? Porque você é o mais velho. Ah. Oi? Ei, eu não quero brigar. Quem pegou vocês? Quem ri por último? É melhor. Conseguimos, gente. Essa luta era realmente pra gente ganhar. Vamos parar com essa brincadeira vez de luta. Vamos nos divertir.